last year, they invaded your house with absurd sketches, nonsense jokes, and devastated songs. O bonde segue sua anal! Segue sua anal! O bonde segue sua anal! Seven men, two women, and one challenge. To keep Brazil smiling with the TV show that kept your heart with hilariousness and pain. The winner of the APCA prize for the best humoristic in 2010 is now back. Fala, Matia! With new sets, externals, in HD. Na gente HD, ai, pensei em alfabeto. And ultimate generation effects technology to tell you jokes that maybe don't need so much production. But when everything seems to be perfect, something goes wrong, bringing chaos into their lives. Fábio, presidente caiu. Suddenly, happiness turns into unsureness. But in the last moment, in a glimpse of an eye, nós vamos fazer essa televisão com os recursos que nós tivermos. Friendship, hope, willingness, and heavy drinking kept them together. Vamos transformar menos em mais e vamos provar pro Brasil inteiro. Esse programa ainda está vivo! To face their fears. Como é que a gente vai gravar nosso programa, cara? And make the impossible possible. Eu já estou gravando tudo! From almost the same producers of Comédia 2010, Cause One Was Fired, a TV show that will make you dance, tweet, and lose your time. Comédia MTV 2011. The dream is still alive. Now on MTV. Of course, where more would it be? It's called Comédia MTV. Would it be Ready TV? No, of course. E agora com vocês, o pior stand-up do mundo, com o Mourão. Opa, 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 opa! Tudo bom? Boa noite, hein? Que noite feliz! Enfim, vamos começar. Estamos de volta, né? Não tô falando das férias, não. É que eu tinha ido mijar. Mas essa não faz parte do show ainda. Queria dizer que é sempre bom voltar, né? A não ser que você seja ex-namorada do Dado Dolabella. Porque aí não é bom voltar. Ele bate nas meninas quando tá com fome. Calma que ainda tem o Adnê. Bom, todo mundo me pergunta como é que é trabalhar com a Calabresa. Falo, opa, eu não sou urologista. Esses meninos que trabalham pegando no... do pau. É tão estranho quanto o Rick Martin ser ginecologista. Esquisito. Espera que eu não tô muito lembrado. Ah, lembrei. Opa. Programa de comédia na MTV é que nem programa de sexo no canal de desenho. Essa eu fiz pra agradar a emissora. Mas ainda não foi a melhor, né? Queria dizer que no ano passado nós fomos um programa que deu muita audiência. Só no tribunal foram 7 processos. Esses meninos polêmicos. E hoje nós estamos que nem prostituta iniciante. É o nosso primeiro programa. Tá com vontade de ir no banheiro, é ali do outro lado, moça. Aí é a saída. Opa, tá boa a comida, gente? Só pra... Queria deixar meu telefone para contato, mas eu esqueci no camarim. Só sobrou. Tudo bom? Opa, o que você tá comendo? Ô, amigo. Eu tenho casa em Maresias. Podia passar o fim de semana lá, mas perdeu. Será que tem alguém ainda no fundo? Ô, só a garçonete, né?
tá trabalhando muito, Jerusa? A cena a seguir foi escrita no ano passado, no momento em que 33 mineiros ficaram aprisionados em uma mina subterrânea a 700 metros de profundidade. O comédia pensou em fazer piadas com o sotaque mineiro, mas os programas mais instantâneos obviamente se anteciparam. Assim que escrevemos uma cena de comédia digna sobre o aprisionamento de pessoas lutando pela sobrevivência, recebemos a notícia de que eles seriam libertados no dia seguinte. Tivemos culpa nisso, pois eles ficaram muito tempo lá dentro. Mas vamos falar de outra coisa. O fato é que mostraremos a cena, mesmo um ano depois. Principalmente pelo fato de que eles já saíram e dessa forma a piada fica menos sarcástica. Porque tem gente que não gosta de humor sarcástico. Enfim, aí vai a cena. Deus mío, mas um dia... Mineiros estão aí! Vocês sabem que nós do governo estamos recebendo até ajuda internacional para tirá-los daí, não é? E nós prometemos que íamos tirar vocês até novembro, não foi? Então, pode ser que demore só mais uma semana! Vai ter show da Ivete! Faz a mãe. Juarez! Está aí! Sua mãe está aqui em cima! E quer trocar algumas palavras contigo, menino! Fale com ela! Olá, Juanito, miro! Acá quien habla Carmelita, su mamá. Estoy borracha y un tico de Brasil me mostró el banano. Moleques, o que pensam que estão fazendo? Vocês vão pagar muito caro por isso. Levantem imediatamente. Desculpa. Pelo amor do Senhor, a gente faz o que você quiser. Não faz nada com a gente, por favor. Botem a mão na ponta do nariz e comecem a rebolar. Rebolem mais rápido! Mais intensamente! Parem! Agora comam este cacho de uvas sem usar as mãos! Que uva? Essa aqui, ó! Ai! Como nojento! Toma! Ai! Moleques! Sexo muito otário, cara. Obrigado por assistir uma piada velha, porque o Comédia MTV acredita nos velhos. Respeite os idosos e os mineiros presos em condições inumanas. Você tem motivos de sobra para ser um sócio THC. Tem seda? Além da maior cobertura dos contatos de todo o país, você também ganha um canal de psicotrópicos, o LSD. Você pode comer a larica do sócio e fica por fora de tudo o que acontece no Clube de Sequelas, onde o sócio participa de rodas exclusivas e descontos de ponta no combate Pereira Show 24 horas e nos canais adultos. Acenda já! Quem é sócio THC tem sempre mais viagens. Essa aqui é a casa da minha patroa, dona Cláudia, né? Eu tenho ela mais três patroas. Dona Cláudia, essa hora tá no escritório, que ela mexe com essas coisas de advocacinha, que ela faz, que é, as coisas sérias, o trabalho dela. Quando toca o telefone, eu sou proibitiva de atender. Que os clientes dela de coisa séria, falando dos problemas de lá de onde ela trabalha, tem que deixar os recados na caixa dela, que é umas complicações quando ela ouve aí. Então eu sou proibitiva aqui de atender os telefones. Eu fico louca que eu não posso participar das promoções de rádio que eu gosto. Que muitas vezes eu quero pedir. Tem um programa que eu adoro.
do Harold Costa, que você pede as músicas do Roberto Carlos. Eu não tenho condição de ligar, porque se ligar os clientes... Um dia eu fui ligar pra Nilzete, que é minha amiga lá de Magé, minha comadre, e ela ligou pra cá, viu, falou que dava linhas ocupadas, segundo ela. E falou que eu não poderia, e deu um problema danado. Então, telefone pra mim aqui nada, mas as outras coisas dá. Ela tem aqui, ó, eu tenho aqui esse lugarzinho pra mim, que é um toalete, né? Pra falar, tô com as várias, olha, tô com as costas pela hora da morte. Também aqui, pra mim, o problema mais é espaço. Casa de Dona Elisângela, se vocês conforme tivessem ido lá pra fazer as coisas, no caso é maior. Tem a cadeira minha de palha. Aqui pra mim é um pouco mais... Porque eu tenho varize, né, ô, esse garoto? Tenho também problema de... Os problemas de furunculose e tudo, que é muito sofrido pra mim. Eu tenho que arejar. O doutor falou que tem que deixar sempre arejado pra não dar os... coisas. Problema. A montadora Hyundai Motors está fazendo o recall para os veículos modelo PX3 na cor fúcsia, lançados no fim do ano passado. Mais de 20 mil veículos com média Hyundai PX3 vendidos nas promoções de fim de ano possuíam a cor fúcsia, que está completamente fora do nosso catálogo de cores, inclusive porque a achamos demodé. Uma brincadeirinha inconsequente realizada por um funcionário já demitido e devidamente punido alterou o processo de alta tecnologia em pinturas de veículos realizada em nossas fábricas distribuídas por todo o Brasil. Sendo assim, circulam pelo país atualmente cerca de 20 mil comédias Hyundai PX3 fúcsia como esse. E se você comprou um deles, traga-o juntamente com a nota de compra a qualquer uma das concessionárias Hyundai Motors para repintura em uma cor menos... mais... outra cor. Por outro lado, se você gostou do veículo na cor fúcsia, enfim, boa sorte. É que há de se convir que fúcsia é rosa. Então, se seu carro é rosa... Enfim, a montadora Hyundai Motors pede desculpa pelo transtorno e agradece pela preferência. Brincadeira, o cara pintou o carro de rosa. Onde já se viu isso?